noite na paz de Jesus Cristo. Amém. Aos irmãos em conexão conosco, que o Senhor os abençoe grandemente. Também os que estão aqui, que sejam abençoados pela palavra que será pregada. Está nos visitando o irmão Alex, sua esposa, irmã Eliane. Eu vou pedir que fique em pé. Sois bem-vindos em nome de Jesus. Se há mais visitantes, nós damos boas-vindas. Eu quero me dirigir ao irmão Natanael e pedir-lhe que veja a possibilidade de um ônibus para levar a congregação para Junqueirópolis no dia 27 de maio. Grande encontro com a presença do pastor Royal Lopes Galvão, os obreiros do nosso campo, as congregações. Nós seremos muito abençoados. Esses encontros acontecem em nosso campo, nós temos procurado manter isso durante muitos anos. E confesso que tem sido frutífero, tem sido uma bênção para o nosso povo. Nós vamos ler a palavra do Senhor. São Mateus, capítulo 24, versículos 29 e 30. São Mateus, capítulo 24, versículos 29 e 30. E logo depois da aflição, naqueles dias, o sol escurecerá e a lua não dará sua luz, e as estrelas cairão do céu e as potências do céu serão abaladas. Então aparecerá no céu o sinal do Filho do Homem, e todas as tribos da terra se lamentarão, e verão o Filho do Homem vindo sobre as nuvens do céu com poder e grande glória. Amém. Vamos orar. Santíssimo Pai, eu te peço em nome de Jesus Cristo que o teu Espírito me use para o benefício da tua igreja, das pessoas. Senhor, que seja um estudo substancioso, esclarecedor, na simplicidade do teu Espírito, que a palavra faça com que haja luz, luz nas mentes, luz nos corações, como diz o Salmos, capítulo 119, versículo 130, a exposição das tuas palavras da luz, dá entendimento aos simples, em nome de Jesus Cristo. Amém. Pode se assentar. No mês de março de 1963, profeta de Deus, o irmão William Marion Brando, em seu tabernáculo, pregou a revelação dos sete selos de Apocalipse. Segundo ele próprio, a revelação dos selos consistiu na revelação
completa. Revelação completa de Jesus Cristo. Eu estou com a mensagem, a festa das trombetas, parágrafo 36. Imediatamente após aquilo, os anjos do Senhor apareceram e falaram sobre os sete selos. Eu tinha que voltar aqui para Jeffersonville e pregar os sete selos. E ali, se alguma vez eu disse alguma coisa que foi inspirada, foi naquilo. Ali onde o anjo do Senhor nos encontrou em reticência. A Bíblia se tornou uma nova Bíblia. Ali isso se abriu e revelou todas as coisas que os reformadores haviam deixado. Aquilo foi a revelação completa de Jesus Cristo. A revelação dos selos foi a revelação completa de Jesus Cristo. Isso significa que até os sete trovões foram revelados nos selos. Porque se foi a revelação completa, o que teria ficado sem revelar? Na mensagem era de Laodiceia, página 295, diz o irmão Brana: este mensageiro de Malaquias capítulo 4, versículos 5 e 6, e Apocalipse capítulo 10, versículo 7, fará duas coisas. Primeira coisa, converterá o coração dos filhos aos pais. Isso é, os nossos corações à doutrina apostólica. Segunda coisa, revelará os sete trovões de Apocalipse 10, que são os mistérios de Deus contidos nos sete selos. Amém. Portanto, os sete selos revelaram todas as coisas, inclusive os sete trovões. Que descarta qualquer pensamento de que o irmão Brana teria que voltar para pregar os sete trovões. Aqui no parágrafo 48, a festa das trombetas. Agora recordem, Deus é a palavra. Em cada era, ele dividiu a palavra para cada era que estaria na terra. Ele a dividiu nas eras da igreja. E os sete selos revelaram cada pedacinho disto. Mombrana foi meticuloso. Os sete selos revelaram cada pedacinho disto. Portanto, tudo está revelado. Agora, aos irmãos que têm familiaridade com a mensagem, sabem o que eu vou dizer. A terceira puxada anula o sangue de Cristo?
Acerca das três puxadas, o que eu vou dizer para a igreja, para os irmãos em conexão, está na mensagem Véu Adentro, a partir do parágrafo 11. Eu vou vos contar. O irmão Branham, nosso profeta, homem de campanhas evangelísticas, ganhou milhares de almas, curas maravilhosas, milagres, coisas fenomenais. Ele havia feito uma promessa a Deus. O dia que o passar da bandeja, da salva, a oferta tirada, levantada de uma maneira espontânea, sem precisar pressionar o povo, sem precisar dizer, hoje tem que sair tanto, hoje nós temos que levantar tal valor. O dia que o simples passar da bandeja, em suas campanhas evangelísticas, não cobrisse as despesas da campanha, ele pararia com o trabalho evangelístico, com as campanhas. Ele foi muito cuidadoso em relação ao dinheiro, como em relação a outras coisas. Ele chegou a dizer que há três coisas principais através das quais Satanás derruba um pregador: dinheiro, fama, mulher. Ele cita três personagens no Velho Testamento, vítimas dessas três respectivas coisas. Quem foi vítima do dinheiro? Balaão. Ele foi chamado no Novo Testamento de profeta mercenário, por amar o prêmio da injustiça, por desejar amaldiçoar Israel e receber a curta oferta de Balaque. Quem caiu pela mulher? Sansão? Nos braços de uma mulher, ele se rendeu e ela conseguiu arrancar-lhe o segredo do Senhor. Em que consistia a sua força? No seu cabelo, com as sete tranças. Quem caiu pela fama? Saul. Saul era um homem simples. Mas quando ele foi projetado e se tornou rei, aquilo subiu para a sua cabeça. Isso tem se tornado uma tentação para muitos homens. Eles não sabem administrar a fama. Eles não sabem se esconder em Cristo. Não sabem. E deixar que a glória seja tributada a Jesus Cristo. E passam assim, vai descer em a crerem que são isso, que são aquilo, e Deus os deixa. Quando Deus usa um homem e ele se mantém simples, humilde, Deus continuará lhe usando. Mas eu mencionei isso de passagem, vamos ao que mais nos interessa. O irmão Brano havia prometido isso a Deus. E a oferta começou a faltar em suas campanhas.
quando se passava a bandeja ou a salva, o que se levantava não estava tanto para cobrir as despesas. Então ele pensou: um homem não vale mais do que suas palavras. Eu prometi e vou cumprir. Tomou a decisão de procurar um serviço secular, ajudar o irmão Neville em seu tabernáculo. O irmão Neville era pastor do tabernáculo Brana. Ficar ajudando o irmão Neville ali, um homem mais local, parar com as campanhas evangelísticas. Aquilo causou uma contrariedade muito grande em sua esposa e no seu filho Billy Paul. Billy Paul chegou a dizer-lhe assim: papai, o senhor está errado. O senhor não pode parar de pregar. Mombrana respondeu: filho, não estou errado. Eu estou certo. Eu estou cumprindo o que eu prometi para Deus. Eu não disse que vou parar de pregar. Eu disse que estou parando com as campanhas. Eu não vou apelar para o povo. Vocês sabem que dizer que a igreja não precisa de dinheiro é uma insensatez. Mas muitos pregadores têm pedido dinheiro de uma maneira até indecente, e pressionando as pessoas para ofertar. Coisa que o irmão Brana foi muito cuidadoso, não fez, e seus seguidores também não fazem. Então o irmão Brana teve uma visão. Ele se encontrou em um lugar, havia muita gente. E havia um pregador na plataforma que estava pregando. E nessa visão ele viu um irmão que lhe ajudava nas campanhas. E esse irmão lhe disse: irmão Brana, nós já distribuímos os cartões de oração. O irmão Brana viu aquele homem no púlpito pregando. E em dado momento, aquele homem terminou a pregação e disse assim: oh, vocês estão dispensados. Acabou a reunião. O irmão Brana estranhou e perguntou: mas como que vocês terminam uma reunião, uma campanha evangelística, sem fazer chamada de altar? A chamada de altar não foi feita. E alguém lhe disse: nós já retiramos a oferta. Mombrana continuou: não foi isso. Esse não é o assunto em pauta. Ou vocês consideram mais recolher a oferta do que as almas? Chamada de altar. As almas valem muito mais. As almas pelas quais Cristo morreu na cruz. A visão continuou. Mombrana se encontrou em umas águas, aquela água azul, aquela água cristalina, e um homem, que indiscutivelmente era um anjo. Esse homem estava com turbante na cabeça, com roupa palestina, e ele disse assim: eu vou te ensinar a pescar, eu farei de ti um pescador. E deu-lhe uma linha, anzol, isca, para que ele pescasse. E lhe passou a seguinte instrução: na primeira puxada, você puxe devagar,
a segunda puxada, você puxa um pouco mais forte, não muito forte. Agora, na terceira puxada, prepara-te para a pesca. Daí, o assunto, três puxadas, se relacionam com as etapas do ministério do nosso profeta, o irmão Branco. O que aconteceu? A primeira puxada, ele puxou, as pessoas se empolgaram em torno dele. Isso é maravilhoso, isso é maravilhoso, isso é maravilhoso. Quem que não gosta de ver um homem sendo usado? Quem não aprecia ver um homem diante do povo na plataforma sendo usado? Isso é maravilhoso, irmão Brandi. E ele se empolgou com aquilo. Então, na segunda puxada, ele puxou, mas puxou forte. E quando ele puxou forte, ele se embaraçou na linha. Aquele homem se colocou em sua frente e disse: eu te disse para não fazer isso. Você puxou muito forte. A primeira puxada foi quando você passou a orar pelas pessoas doentes, colocando sobre elas as mãos, curando as pessoas. Então todos se maravilharam. Isso é maravilhoso, que dom maravilhoso. Nessa primeira puxada aí, a igreja evangélica, Assembleia de Deus, devia dando tapinhas nas costas do irmão Branham e o convidando para o seu púlpito. Quem não queria um homem assim? Na plataforma, câncer caindo diante do povo, paralítico saltando de cadeiras de rodas, surdos escutando, mudos falando, coisas tremendas acontecendo. O anjo lhe disse: a segunda puxada foi quando você revelou os segredos dos corações. Só que você puxou muito forte, você se empolgou. Você se empolgou com o resultado da primeira puxada, o povo te elogiando em torno de você. Isso é maravilhoso, isso é maravilhoso. Você se empolgou e a segunda puxada foi forte, mas o que devia ser? Você fez uma exibição pública disso. Mombrana baixou a cabeça. Eu aceito a correção. Ele teve humildade, né? Vocês sabem que o ministério de Jesus também teve etapas. O ministério de Jesus teve etapas. Na etapa da cura, gente, Jesus se tornou famosíssimo. Mas quando ele passou a ensinar, ele foi abandonado até por discípulos. Se você ler São João, capítulo 6, você constatará isso. Quando Jesus falou em comer da sua carne, beber do seu sangue, falou e não explicou. Às vezes Deus não dá explicação. Sabe por quê? Para que haja manifestação das classes, dos espíritos. Quem está inclinado a tropeçar, tropeça. Quem não está, a árvore cai para o lado que ela está inclinada, isso é a lei da gravidade. Oh, o fulano caiu por causa, deixou a igreja por causa, a árvore já estava inclinada. Se Jesus quisesse, ele teria explicado: peraí, por que vocês são engasgados? Vocês não engoliram isso? Vocês estão pensando o quê? Que eu estou ensinando o canibalismo? Comer carne humana?
Eu estou ensinando vocês a se tornar vampiros, beber sangue? Pera aí. Eu não estou falando literalmente. Minha carne é o pão da ceia, que eu vou ministrar antes da minha morte. Meu sangue é o vinho. Oh, que alívio. Graças a Deus, Jesus explicou. Acabou a confusão. Só que Jesus não explicou. Não explicou e discípulos engasgaram. Não, isso não dá. E isso não dá para engolir, não. Que mensagem é essa? Não dá, não dá. E Jesus se manteve assim. Quem quiser ir, que vá. Foi muita gente. Ficaram poucas pessoas. E mesmo as que ficaram, Jesus disse-lhes: também não quereis vós retirar-vos? Pedro respondeu: para quem? Você está vendo como é que a pessoa posicionada é? Eu chego a pensar que se Pedro fosse questionado, mas escute aqui, Pedro, você entendeu o que ele quis dizer? Não, eu não entendi. Mas sem entender, eu creio. Aleluia. Não é tudo que tem que entender. Não é tudo que tem que explicar. É o caso da terceira puxada. Esses mestres da terceira puxada, eles estão explicando o que o irmão Bruno não explicou. É o que eles estão fazendo. Explicando, oh, e mostra um estudo bem engenhado. Ganha um nome, posição, é o mestre fulano. Explicando o que o irmão Brana não explicou. A mensagem é simples. E de tão simples que ela é, os pregadores dela são tentados a pôr acessório nela. Um acessório nela é muito simples. Vamos deixar ela mais bonita, vamos fazer um adorno, um arranjo teológico, vamos interpretar. É muito simples. Um teólogo, após ler algumas mensagens, desdenhou. Eu não sei o que vocês acham na mensagem desse homem. É porque a mensagem é simples. Aleluia. E ela é para os simples. Aleluia. Repito o que eu falei na oração. Salmo 119, versículo 130. A exposição das tuas palavras da luz. Dá entendimento a quem? Aos simples. Glória a Deus. Então, naquela visão, Mombrana viu um quartinho de madeira e a luz entrou naquele quartinho e lhe disse: te encontrarei lá dentro. Essa será a terceira puxada. Agora, como eu disse, Mombrana não fez um estudo explicando aquela coisa sofisticada sobre terceira puxada. Ele falava aqui, ali, dava uma pincelada, entrava e saía logo. E é assim que nós nos mantemos. Glória a Deus. Aqui na mensagem, os ungidos dos últimos dias. Ó, irmão, se eu vou, será uma palestra, está sendo uma palestra. Nós não vamos, possivelmente, ter emoção. Mas nós vamos sair daqui abençoados. Os ungidos dos últimos dias. Parágrafo 262. Ouçamos. Notem. No mesmo dia, quando este mensageiro, não quando ele começar. É, quando ele começou foi cura. A primeira puxada. Muito embora, a segunda puxada não anula a primeira. E nem a terceira anula a segunda e nem a primeira. É importante que se diga isso. Glória a Deus. Então, não quando ele começar, mas quando ele declarar a mensagem propriamente. A primeira puxada foi cura.
A segunda puxada, profecia, segredos do coração revelado. A terceira puxada, a abertura dos sete selos. Eu não sei porque esses irmãos que saíram, esses ministros, muitos deles são meus amigos, foram meus amigos, prefiro crer que são até hoje, porque nós não brigamos, graças a Deus. Eu posso discordar doutrinariamente. São bons homens, bons homens. Eu não sei por que eles nos acusam de crentes da mensagem apenas de duas etapas. Olha, nós estamos com a revelação dos selos. Glória a Deus, aleluia. A revelação dos selos é a terceira puxada. Então vejam, a terceira puxada, a abertura dos mistérios, a revelação dos sete selos. Há de se entender a terceira puxada em dois aspectos. Primeiro aspecto, doutrinário, a revelação dos selos. Segundo aspecto, evidências, poder da palavra falada. Mombrana, ele manifestou a terceira puxada revelando os selos, no sentido doutrinário, a revelação dos selos. No sentido de evidências. Você quer ouvir uma coisa? Quando ele deu os dois filhos convertidos para a irmã Muser, foi a terceira puxada, a palavra falada. Quando ele parou a neve, foi a palavra falada. Terceira puxada. Quando ele ressuscitou aquele peixinho, foi a terceira puxada. Palavra falada. Quando ele criou esquilos, pela palavra, foi a terceira puxada. E isso está em nós. Isso está em nós. Isso vai se desenvolvendo. É como uma gravidez, que vai aumentando, o que não pode haver é retrocesso. Tem que haver progresso, não retrocesso. É verdade, aleluia. Tem gente em retrocesso. Tem que haver progresso. Aleluias. Até que a palavra se manifeste de maneira tal que até os mortos serão ressuscitados pela palavra. E nós subiremos ao encontro do Senhor. Deixe-me pisando firme aqui. Eu sei que esse estudo vai para a internet, vai circular o Brasil, vai ajudar muita gente. E a nossa intenção é essa mesmo. Vejam bem. Esses ministros que saíram envolvidos com a terceira puxada, como se fosse uma coisa nova, alegorizam coisas que são literais. Eles chegam a dizer assim: trono. Trono. Trono quer dizer domínio, como se não existisse um trono mesmo lá. Fosse uma palavra, uma metáfora. Trono fosse um domínio. Não existe um trono, sim. Literalmente. Como o monge Jesus está sentado nessa cadeira aqui, ó. Existe um trono lá no céu. É só você estabelecer a lei da lógica. Você quer ouvir isso aqui? Três classes de crentes, parágrafo 97. Essa é a razão porque eu creio que essa noiva for chamada fora e eleita e posta no livro da vida, haverá um som desde o céu que trará um tal batismo do Espírito Santo nessa noiva que atirará da terra em uma graça de rapto. Deus prometeu. Não se preocupe quanto à ciência, quantos astronautas eles alistem e tudo mais. E quantos milhões de milhas possam ver. E eu não me preocupo com nada disso.
há um céu e há um Jesus Cristo literal. Aleluia. Se há um Jesus Cristo literal, então há um trono literal. Esse Jesus Cristo literal estaria sentado em quê? Vejam bem. Um Jesus Cristo literal que virá na forma de um corpo. Quando um pastor desse se envolveu com isso, nós estávamos em um retiro. Muito amigo meu, já preguei em sua igreja muitas vezes. Quando ele chegou, me dizia assim: ah, sabe de uma coisa? O corpo de Jesus que foi gerado no ventre de Maria, aquele corpo nem existe mais. Jesus está em outra forma. Eu disse: irmão, não se envolva com uma heresia tão terrível assim. Você tem um ministério tão abençoado, te conheço há muito tempo, você tem uma igreja boa, Deus confiou, te deu um ministério, não põe isso a perder, não. Não se envolva com esse vento de doutrina. Efésios capítulo 4, está escrito no versículo 14, para que não sejamos mais meninos, inconstantes, levados por vento de doutrina, de homens que com astúcia enganam fraudulosamente. Então, como que o corpo de Jesus não existe mais? Ali Jesus está e virá na forma de um corpo. Aleluia. Não na forma de uma nuvem. Sinceramente, eu creio naquela nuvem no formato rosto de Cristo. É um documento, é uma coisa incontestável, chamou a atenção da ciência. Quando os sete anjos vieram da eternidade, comissionando o irmão Brana para pregar os selos, formou-se aquela nuvem a uma altura de 42 quilômetros, onde não há umidade, não se forma nuvem, chamou a atenção dos cientistas. Aquilo foi fotografado, aquilo foi um sinal. Aquilo foi uma aparição, mas dizer que aquilo foi a vinda de Cristo? Espere aí, gente, o que é isso? Jesus virá na forma de um corpo. Gente, a coisa é tão fácil de ver que existe uma vaca pastando capim em cima de uma árvore. Vocês entendem o que eu estou dizendo, né? Porque se você vê um quadro, uma vaca em cima de uma árvore, pastando, o que você vai ver? Isso é um absurdo. Vocês estão entendendo o que eu quero dizer? Eu ouvi um pregador citar isso aqui para dizer que, escutem bem, Mateus 24, a partir do 29. E depois da aflição daqueles dias, isso aqui é depois da grande tribulação. Isso aqui não é nem a vinda de Jesus para arrebatar a igreja. Isso aqui é depois da tribulação, é a terceira vinda dele, porque ele vem três vezes. É verdade. Quando eu ouvi um pregador dizer que Cristo vem cinco vezes, eu disse, ele acrescentou duas vindas. Então vejam bem, e logo depois da aflição daqueles dias, o sol escurecerá, a lua não dará sua luz, as estrelas cairão do céu e as potências do céu serão abaladas. Então aparecerá no céu o sinal do Filho do Homem. Dizer que esse sinal do Filho do Homem é aquela nuvem? Gente, que exegética fraca é essa? Pega o contexto da coisa. E todas as tribos da terra se lamentarão. Todas as tribos se lamentaram vendo aquela nuvem? E todas as tribos da terra se lamentarão, verão o Filho do Homem vindo sobre as nuvens. Não nuvem, as nuvens, plural, em poder. Amém. Aleluia. Não se trata de um ataque às pessoas, é um esclarecimento.
Isso vai ajudar. Isso vai ajudar. Eu já ouvi gente me procurando, dizendo, pastor Luiz, eu gostaria de ouvir o senhor se pronunciar sobre isso. Devido ao peso do teu ministério, a confiabilidade que temos em suas pregações. Mensagem à união invisível da noiva. Parágrafo 29. Vocês têm um pouquinho de paciência, tá? Isso aqui é um estudo. E certamente isso vai ajudar muita gente. Nós estamos entusiasmados quanto a isto. E sabemos que a história está se encerrando. A história do mundo em breve findará. Então vamos entrar um novo dia no grande milênio. Isso como um crente, eu creio no milênio, um reinado com Cristo, 1000 anos sobre a terra, o retorno físico do Senhor Jesus Cristo, para tomar um povo físico glorificado por seu sangue purificador. O pastor mais influente que prega essa doutrina, quando ele foi sabatinado, pastor aqui no Brasil, o mais influente que prega essa doutrina, ele foi sabatinado em uma convenção. Alguém lhe perguntou assim, irmão, aquela vinda de Cristo, primeira carta aos Tessalonicenses, capítulo 4, a partir do versículo 16, aquela vinda, nós vamos encontrar o Senhor nos ares. O senhor não admite que aquilo ali é uma coisa física? Nós vamos encontrar Jesus, literalmente, vamos encontrar com ele nos ares? Ele pensou e respondeu. Eu preciso orar para responder isso. Eu preciso orar para responder isso? Eu preciso orar para acreditar na Bíblia? Paulo disse, primeiro a carta aos Tessalonicenses 4:17... subiremos ao encontro do Senhor nos ares. Não é um encontro de nuvem, é um encontro do Senhor nos ares. Aquela nuvem foi uma teofania. Jesus virá fisicamente. Alguém pode pensar que eu estou gastando muito cartucho nesse assunto, mas é mais aqui, mais um parágrafo aqui. Ó. Aleluia. Experiência pessoal com Deus, parágrafo 41. Agora eu creio que ele virá na forma de um corpo, não de uma nuvem, fisicamente para levar a sua igreja. Mensagem cisternas outras. Eu vou me aprofundar mais um pouquinho. Eu vou entrar num assunto aqui. A revelação dos selos. Depois que os selos foram revelados, Cristo deixou o trono? Espere aí. Nós temos cartucho aqui para isso. E forte. Esse moço, bom moço, estava subindo como foguete em nossas convenções, nossos encontros. O povo tem que saber o que aconteceu nos bastidores. Não se trata de afronta, de desabafo, se trata de esclarecimento. O que eu estou dizendo aqui, ó, eu não temo submeter isso aqui. Pode passar isso diante de plenário, de pastores, quem quiser. Eu sustento aqui em qualquer lugar perante Deus. No nome de Jesus Cristo. Esse moço estava subindo igual foguete, pregando essas coisas. No início ele começou assim de uma maneira mais leve e tal. Teve gente que chegou a falar assim: o pastor Luiz Mendes estacionou e o pastor fulano continuou. Ele está com assuntos mais profundos, com uma revelação maravilhosa, uma luz maior.
Eu havia faltado em um encontro. Um influente pastor me disse assim: você deve para Deus. Você tem que ouvir as fitas desse homem. Você deve isso para Deus. Eu temi. Partindo de uma pessoa tão relevante, de expressão, de peso, falar que eu devia aquilo para Deus. Eu liguei para o pastor Aparecido, que naquele tempo morava aqui em Birigui. Lhe perguntei se ele tinha as fitas. Naquele tempo era vídeo, não tinha nem DVD. Ele disse: eu tenho sim. Eu disse: eu poderia. Ele disse: pode vir. Eu passei quase que o dia diante da televisão, com papel, com caneta, com a minha mente aberta, para aprender. Ah, mas você sabe o que é o filtro de Deus? Todos os pontos nebulosos, questionáveis, eu anotava com ponto de interrogação. Principalmente quando ele disse assim: Cristo vem 5 vezes. Eu pensei: opa, mais 2 vindas? Porque o irmão Brana fala que ele vem 3. A Bíblia fala que ele vem 3. Verdade. Quando eu digo que o irmão Brana fala, é porque a Bíblia fala. O irmão Brana fala o que a Bíblia fala. Aleluia! Glória a Deus! Há de se considerar isso, gente. Então vejam só: mensagens externas rotas, parágrafo 15. Agora sabemos que ele vem para trazer 3 obras da graça: justificação, santificação, batismo do Espírito Santo. Todas as coisas em Deus são completas em 3. Portanto, ele vem primeiro para redimir a sua noiva. Em segundo lugar, ele vem para buscar a sua noiva como um rapto. Em terceiro lugar, ele vem com a sua noiva. Portanto, Cristo vem 3 vezes. Aleluias. No próximo encontro, que aconteceu em Palmas, quando de Palmas me traz uma lembrança negativa, que foi o assalto que a gente sofreu dentro do ônibus, mas que Deus nos guardou da morte, vocês conhecem a história? Eu me levantei naquele encontro, não para discutir, para polemizar. Eu disse assim: ó, eu assisti as pregações do irmão fulano. Ele se expressa muito bem, é um grande orador, falou muita coisa boa. Aprendi com ele, por que não dizer? Mas há pontos questionáveis, há pontos que nós vamos ter que discutir em um bom sentido. Como ele estava sob o crivo dos ministros de influência e tal, na época eu fui amordaçado. A atitude foi essa: fecha tua boca aí. Quando foi à noite, eu ouvi o seguinte: quando Deus levanta um homem para trazer uma luz maior, surge alguém para questionar. Igreja, sabe de uma coisa? Eu aprendi a vencer com o tempo. Eu já venci muitas batalhas com o tempo, sabe? Batalhas difíceis, que com o tempo Deus me deu a vitória. Deus foi esclarecendo outros ministros influentes. Um deles me chamou e disse: Pastor Luiz Mendes, eu já cheguei à minha conclusão. Pregação desse homem na minha igreja não passa, independente de quem está apoiando. Eu sou pastor autônomo, tenho minha própria igreja, pregação dele na minha igreja não passa. Não dá para engolir isso, não. E outros pastores foram também sendo esclarecidos. E o peso de vários pastores fez com que muita gente, muitos pastores fossem esclarecidos. Mas a essas alturas, vários ministros se enredaram com isso. Vários. Então, eles estão dizendo o seguinte: que Cristo não está mais no céu.
O Cordeiro, com a abertura dos selos, não está mais no trono. Porque ele desceu. E eles chegam a explorar, a citar a mensagem. Você quer ver um parágrafo que eles citam? A Deidade de Jesus Cristo, parágrafo 80. Mas você vai prestando atenção? Sem eu explicar, eu creio que você já vai entender. De tanto que a coisa é fácil de entender. Enreda quem quer enredar. Complica quem quer complicar. Só em ler eu penso que você vai entender em que sentido que o Mombrana falou. Escutem. E aquele mesmo poder, aquele mesmo Cristo, aleluia, deixa os fundamentalistas, deixa aquele povo que nega o poder de Deus, dizer que é errado. Dizer que é errado orar pelos enfermos, dizer que é errado avivamento, dizer que é errado isso, dizer que é errado aquilo. Deixa dizer. Vamos cumprir o que Deus nos mandou. Aleluias. Porém, aquele mesmo poder que falou para o mundo existir, está nesse povo. Vai captando. Que tem o Espírito Santo. Homens e mulheres, é hora para nós, para que nós descubramos quem vocês são. O diabo está tentando esconder-lhes atrás, dizer-lhes que vocês são uma gentinha acovardada. Vocês não são. Vocês são filhos e filhas de Deus. A divindade não está no céu. Ela está em você. Eles pegam isso aqui, o irmão Brando, falando a divindade não está no céu. Falando no céu, ficou vazio. Gente, a divindade não está no céu. Pega o contexto. Mombrana falando assim, esse poder está em você. Mombrana quis dizer que Deus está agindo aqui na terra. Agora, dizer que porque Deus está aqui na terra e não está no céu, então isso anula a onipresença de Deus. Isso anula a onipresença de Deus, gente. Jesus disse em São João, capítulo 3, versículo 13, ninguém subiu ao céu a não ser aquele que lá de cima desceu, o Filho do Homem que está no céu. Ele estava na terra e no céu também. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Oh, Deus maravilhoso. Aleluia. Aleluia. Aleluia, Jesus. Glória a Deus. Dizer que o Cordeiro deixou o trono quando os selos foram abertos, saiu da intercessão. Vamos citar a Bíblia. Ou a Bíblia não vale? Tem que valer, não é? A Bíblia tem que valer para nós. Espera aí, a Bíblia, a mensagem é a Bíblia revelada, não é? Mas tem gente que, se você citar a Bíblia, não tem valor para eles. Eles querem parar tudo da mensagem. Tudo bem, a mensagem revelou a Bíblia. Mas, gente, tem coisa tão clara na Bíblia que depende de você ler na mensagem para aceitar. Hein? Daqui uns dias você está precisando. Oh, mostra aí num parágrafo aí que o Mombrana falou que Jesus morreu na cruz. Gente, está na Bíblia! Aleluia! Sai do extremismo, gente! Deus, é verdade. Aleluias. Escute aqui, até quando Jesus vai ficar no trono? Para mim, só isso aqui já seria suficiente. Salmo 110. Diz o Senhor ao meu Senhor. Aí são os dois ofícios, né? Pai e filho. Diz o Senhor ao meu Senhor. Lembre-se que não há dois senhores, há um só Senhor. Assenta-te à minha direita. Isso é trono. Até que todos os inimigos sejam vencidos. Os inimigos ainda não foram totalmente vencidos, mas serão quando ele voltar. Então Jesus está no trono. Glória a Deus, aleluia. Oh, Deus. Monselso, mas como Monselso, eu admiro a maneira dele conduzir um culto. Glória a Deus. Cantou, até o hino especial dele foi combinando.
com o assunto. Isso dá brilho para a reunião. Irmã Michele também com o seu hino. Então vejam, Apocalipse, a mensagem, Apocalipse, capítulo 4, terceira parte, parágrafo 92. Agora é o dia da misericórdia. Vamos olhar ao Velho Testamento aqui, só um pouquinho, e descobrir o que é a misericórdia. Voltar e ver o que aconteceu com este trono. Este trono, naturalmente, é o trono do julgamento. E a razão pela qual hoje existe misericórdia é porque o propiciatório está aspergido com a expiação sangue. E desde que o sangue esteja no trono de julgamento, não é julgamento, mas é misericórdia. Porque algo morreu para barrar o julgamento. Se você vê isto, diga amém. Amém. Aleluia. Aleluias. Uma vez que o sangue está no propiciatório, mostrava que algo havia morrido para conter o julgamento. Escute essa. Mas quando a igreja é raptada, o trono de misericórdia se torna um trono de julgamento. Aqui o irmão Brandon disse, quando os selos forem revelados, ele disse, quando a igreja for raptada. Oh, gente, quantas verdades. Apocalipse, capítulo 5, primeira parte, parágrafo 68. Parte do parágrafo 68. O sangue vai sair do propiciatório. Então a ira de Deus cai sobre a terra. Ó Deus, seja misericordioso conosco, que não sejamos encontrados naquele dia sem as misericórdias de Deus. O sangue de Cristo ali impede que a terra seja destruída. Por que a terra não foi destruída ainda? Porque o sangue está ali. Por que você está salvo? Cristo te salvou e você continua salvo? Por causa do sangue. O sangue é a manutenção da tua salvação. Mistério predestinado de sua vontade, parágrafo 55. Agora, recordem, você não foi salvo pelo sangue, você foi salvo pela graça, através da fé. Você continua salvo pelo sangue. Se não há mais sangue, você não está mais salvo. Mas você está salvo, porque o sangue responde por você. Oh Jesus, oh Deus maravilhoso, daqui a pouco eu termino, igreja, daqui a pouco eu termino. Nós estamos sendo muito abençoados, muito abençoados. Eles se baseiam, porque em Apocalipse 5, o Cordeiro tomou o livro, até então o livro estava fechado, né? Em Apocalipse 10, desce aquele anjo forte com o arco na sua cabeça, com o livro aberto. Correto? Ele desceu. Mas aquilo não caracterizou uma vinda de Cristo. Aquilo foi uma manifestação, fazendo com que o livro aberto acontecesse a revelação dos selos em 1963. A mensagem intervalo, parágrafo 45. Agora todos os mistérios nesse tempo seriam concluídos ao soar desse mensageiro. Agora aqui está o anjo sobre a terra e outro anjo poderoso, mensageiro desce. Vejam, este anjo era um anjo terreno, mensageiro, mas um do céu com arco-íris só poderia ser Cristo. Parágrafo 50. Este livro selado com sete selos, vocês recordem,
ele estava fechado aqui, em Apocalipse 5. Porém, em Apocalipse 10, ele está aberto. Os selos foram revelados em 1963. O Cordeiro tomou o livro. Não significa que quando ele tomou o livro, ele veio. Ele tomou o livro e deu ele aberto para o irmão Brana pregar. Escute isso aqui. Intervalo. Quando o irmão Brana falou isso aqui, aqui tem uma nota do tradutor. Gritos, louvores e aleluias do povo no tabernáculo. Escute o que o irmão Brana falou. Intervalo, parágrafo 301. Mas a primeira coisa que representou aquela redenção foi o Cordeiro que havia sido morto desde a fundação do mundo. Ele tomou o livro, abriu o livro, rompeu os selos e enviou abaixo para a terra para o sétimo anjo revelá-lo. O Cordeiro, quando tomou o livro, não significa que ele deixou o trono da intercessão. Significa que aconteceu a revelação dos selos. Coisa maravilhosa, gente, eu me sinto tão seguro falando isso. O primeiro selo, anotem, irmãos, parágrafo 59. Agora o Cordeiro, no tempo da intercessão, ele sabia dos nomes que foram postos no livro da vida desde a fundação do mundo. Enquanto aqueles nomes não tivessem sido manifestados sobre a terra, ele tinha que permanecer ali no trono como intercessor. Deus, pela sua vontade, ninguém se perderia. Mas pelo seu conhecimento prévio, ele sabia quem aceitaria e quem não aceitaria. E ele tem que permanecer ali até que o último eleito entre. O último eleito já entrou? Como pode, gente? Primeiro selo, parágrafo 105. Diz assim: esta é a razão pela qual Cristo tem que permanecer no lugar de mediação ali atrás, como um intercessor, até que entre o último eleito. O último eleito ainda não entrou. Então Cristo está no trono. Cristo é intercessor. Como tem gente, meu Deus, para acreditar, para aceitar isso. Eu quero destacar mais alguma coisa aqui. Nós já estamos terminando. O quarto selo, parágrafo 184. Veja, enquanto o intercessor permanecer no trono, Satanás pode falar o que quiser. Satanás fale o que quiser, o intercessor está no trono. Fale que nós somos culpados. Fale que nós erramos. Nos acuse, o intercessor está no trono. Ele não aceita a acusação. Ele diz assim: eu já paguei essa dívida lá na cruz. Eu já paguei essa dívida lá na cruz. Romanos 8, 33. Quem tentará acusação contra os escolhidos? É Deus quem os justifica. Aleluia. Enquanto o intercessor permanecer no trono, Satanás pode se colocar ali e acusar, porque ele é o promotor do outro lado. Ele é o oponente de Cristo. E ele está ali dizendo: Adão caiu, eu o conquistei, ele errou. Mas aquele sangue maravilhoso responde por nós quando Satanás nos acusa. Glória a Jesus. Olha, essa pergunta aqui fecha tudo. Perguntas e respostas sobre os selos. A pergunta é de número 42, o parágrafo
é de número 349. Aqui fecha. Isso aqui fecha com chave de ouro. Terá a dispensação da graça terminado depois que os selos são abertos? Eu espero que não. No começo ele disse, eu espero que não. Depois ele enfatiza, não, não, amigos, não coloque isso na sua cabeça. Aleluia. Oh, glória a Deus. Aleluia. Ei, glória a Deus. Aleluias. Estamos no que é verdadeiro. Em Jesus Cristo, a sangue do propiciatório. A sangue do propiciatório, a igreja está de pé, do sangue de Cristo. Ficamos em pé, igreja de Deus. Vamos cantar, irmão Celso. Eu vou repetir o hino novamente. Aleluia, este sangue é a garantia. Você cante também, você conhece, pelo menos no coro. Eu não estava lá, mas posso imaginar a dor que ele sentiu, o quanto ele sofreu quando o carrasco bateu em seu corpo e o sangue cobriu. Eu não estava lá, mas posso imaginar o quanto ele foi humilhado. Em seu rosto bateram sem dó, mas a dor foi ainda maior quando as mãos e os pés foram pregados. Toda a igreja, no momento em que o sangue escorreu, os pecados meus foram perdoados. Uma nova aliança se fez e de filho outra vez pude ser chamado. Este sangue comprou minha vida e a esperança perdida eu pude encontrar. Este sangue é a garantia que eu tenho de poder um dia em Sião pelas portas entrar. Eu não estava lá, mas posso imaginar a angústia que ele passou. Tinha os olhos voltados para o céu, mesmo assim o soldado cruel uma lança ao seu lado furou. Eu não estava lá, mas posso imaginar o quanto ele foi humilhado. Ele tudo sofreu por amor, sendo santo, fez pecador, inocente tornou-se culpado. No momento em que o sangue escorreu, cante, os pecados meus foram perdoados. Aleluia! Uma nova aliança se fez e de filho outra vez pude
chamado. Este sangue comprou minha vida, a esperança perdida eu pude encontrar. Este sangue é a garantia que eu tenho de poder um dia em Sião pelas portas entrar. No momento em que o sangue escorreu, aleluia, os pecados foram perdoados, aleluia. Uma nova aliança se fez e de filho outra vez pude ser chamado. Este sangue comprou minha vida e a esperança perdida eu pude encontrar. Este sangue é a garantia que eu tenho de poder um dia em Sião pelas portas entrar. Este sangue é a garantia que eu tenho de poder um dia em Sião pelas portas entrar. Eu não estava lá. Diz o irmão Brana, uma gota do sangue de Jesus tira qualquer doente do hospital. Ele diz isso. Vocês sabem que ele falou isso. Ele comentou acerca daquela propaganda da gasolina que levantaria a esfinge no Egito se houvesse uma máquina suficiente para isso. Ele disse, quanto mais o sangue de Cristo, uma gota. Na mensagem Redenção pelo Poder, comentando os egípcios afogados lá no mar, ele diz assim, o câncer afogado no sangue de Cristo, a diabetes afogada no sangue de Cristo, a enxaqueca afogada no sangue de Cristo, o reumatismo afogado no sangue de Cristo, em nome de Jesus, ser curado. O sangue de Jesus tem poder. O sangue de Jesus tem poder. Essa doença está afogada no sangue de Cristo. Levante a mão você que está doente. Doença de Satanás, eu te afogo no sangue de Jesus. Você que está conectado, levante a mão. Receba a tua cura, receba a tua bênção em nome de Jesus Cristo. Levante as mãos, saúde Jesus, adore Jesus. Magnifique o nome de Jesus, magnifique o nome de Jesus. Aleluia, glória a Deus. Santo, santo, santo é o nome de Jesus. Oh Deus maravilhoso. Peça de roupa está abençoada em nome de Jesus Cristo. Aleluia. Vocês teriam hino, irmãos, para cantar? A igreja está sob o efeito, sob o impacto da palavra. Vamos lá, vamos lá. Aleluia. A igreja viva tem poder. O inimigo luta, mas não pode vencer, porque a igreja viva vive em oração, pedindo ao Senhor, manda do alto a tua unção. Manda, manda, manda a tua unção.
chegar, novo sairá. A chama arderá continuamente sobre o altar. O crente que ora e busca com fervor em sua caminhada, Deus é o condutor. Pode vir barreiras, nada impedirá, porque Deus está contigo em todo o seu caminhar. O Espírito Santo está neste lugar. Aqui no santuário tem anjos a passear. Curas e milagres vão acontecer, porque onde Deus está, o fogo santo vai descer. Manda, manda, manda a tua unção. Queima, queima, queima todo mal. Quem aqui chegar, novo sairá. A chama arderá continuamente sobre o altar. Se queres ser liberto deste vício, enfim, levante sua mão pra Jesus e diga sim. Todos os problemas vão se resolver, pois o poder de Deus ninguém poderá deter. Manda, manda, manda a tua unção. Queima, queima, queima todo mal. Quem aqui chegar, novo sairá. A chama arderá continuamente sobre o altar. Manda, manda, manda a tua unção. Queima, queima, queima todo mal. Quem aqui chegar, novo sairá. A chama arderá continuamente sobre o altar. A chama arderá continuamente sobre o altar. Aleluia! Glória a Deus! Aperte a mão do teu irmão, lhe dê um abraço. Muito obrigado, irmãos. O irmão Davi com sua esposa, o irmão Carlos com sua esposa, o irmão João com a família, os irmãos de Birigui que nos honraram com a presença, que nos ajudaram. Toda a igreja, Deus continue vos abençoando. Domingo vai ser outra bênção. Será outro maná que Deus tem para nós. Aleluia. Será transmitido o culto de domingo, como acontece todos os domingos. O nosso irmão Jesus fará o encerramento agora. Graças a Deus, meu Pai.